Olá pessoal, eu sou a professora Patrícia, estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês. O tema que a gente vai estar trabalhando é higiene e saúde, tá? O que nós vamos estar trabalhando nesse primeiro momento? O corpo humano, ou seja, esquema corporal. A gente vai estar aprendendo a reconhecer as partes do nosso corpo. E através do vídeo, junto comigo, vocês vão estar identificando algumas partes do corpo, tá? Ou seja, ombros, braços, pés, perna, pés e a cabeça. Então, através do vídeo, vocês junto comigo vão estar mostrando e identificando as partes do nosso corpo. Essa é a nossa segunda atividade. São algumas partes do corpo, tá? O que a gente vai estar fazendo? Com a ajuda dos pais ou responsável, a gente vai estar mostrando para vocês algumas partes para vocês identificarem. Um exemplo, o nariz, o braço e a mão, o olho, a boca, o ouvido, pescoço, a perna e o pé. Essa é a nossa terceira atividade. A gente vai estar trabalhando esquema corporal, mostrando as partes do corpo. Ou seja, de frente com o espelho, a gente vai pedir para que vocês mostrem, identifiquem as partes do corpo. Um exemplo, onde está o olho, apontar para o olho. Onde está a orelha? Onde está o braço? As mãos? Os pés? Tá? É uma atividade de esquema corporal, para a gente estar conhecendo as partes do nosso corpo. Pessoal, essa é a quarta atividade. A gente vai estar fazendo o quê? Vai estar trabalhando o esquema corporal e também o pareamento das figuras. Ou seja, a gente vai estar colocando cada figura para estar montando o esquema corporal. A cabeça, os braços, o tronco e as pernas. Joelho, braço, pés, coxa, mão, perna, ombro e cabeça. E assim que a gente recortar, a gente vai estar colando, tá? No seu devido lugar. Os pés, a perna, coxa, o ombro, cabeça, braço, mão e joelho. Assim, identificando as partes do nosso corpo. Espero que vocês tenham gostado dessa nossa atividade. Não esquecendo de tirar foto, filmar e mandar pra gente. Até a próxima!